Bom, esse daqui é o robô, Sweeping Robô. Levou 15 dias para chegar em casa. Mais ou menos. Não paguei taxas, tá? Comprei no Shopee. E esse ele aqui. Não veio com manual de instrução. Aparentemente ele é bem simples. Esse paninho aqui parece que não serve para nada, né? O bocal dele é pequenininho. E agora vamos ver na prática, né? Eu vou colocar para carregar e vamos ver. E ele é vermelhinho. Vou colocar para carregar e depois eu volto aqui.